Olha só, Deus vai te surpreender, sabe com quê? Com aquela notícia que você tanto espera, com aquele sonho que você tanto almeja, com aquele milagre que tanto você luta. Deus vai te surpreender por esses dias e vai chegar na palma das tuas mãos essa vitória. Se você crê, toma posse, já confirma aí nos comentários com teu amém.